Ajudando a tirar as coisas aqui, calma. Vai, seu costeloco, vai pegar a porra do pão de chão e limpar o mijo, vá. Vá. Sua peste. Olha essa ignorância comigo, velho. Tudo a senhora pensa que eu levo no caso da brincadeira, velho. E agora eu vou ter que tomar banho. Porra de brincadeira, sua peste. Porra de brincadeira, sua peste. Porra de brincadeira, sua peste, vá. Vá, porra de brincadeira, pra tô brincando com isso. Eu ando brincando com coisa séria, eu porra. Eu brinquei com a senhora, não, mãe. Eu tropecei, mãe. Comigo? Eu tropecei, desculpa. Eu tropecei aqui, rapaz. É, desculpa a caceta. Desculpa você fazer eu me mijar. Isso é certo? Eu fiz a senhora se mijar em quê, rapaz? O que é isso? Oxi. Aqui? O que é isso aqui, sim, sua peste? Sim, não vou ficar aqui, não, mãe. Oxi. Miserável. Ah, sua peste, vá. Oxi. Cada um com o que não, mas. Oxi. Na moral, velho. Na moral, velho. Oxi, tu é doido. E foi porque eu quis, velho. Oxi. Não vou fazer nada porque eu quero. Vou fazer porque eu quero. É, mas não vem pra aqui dando suas porras, seus pulos aqui não, viu? Que pulo foi que eu dei aqui, rapaz? Não fazer suas picuras não, viu, sua peste? Oxi. Só obrigado a estar tolerando suas palhaçadas. Que palhaçada, eu tropecei, rapaz. Eu não tô brincando com a senhora, não. Acabou minha brincadeira com você. Ah, acabou. Acabou, não tô brincando com a senhora, não. Oxi. Nem eu quero ficar bruto. Ah, eu fiz o quê, rapaz? Eu ficar bruto da peste. Oxi. Oxi, oxi, oxi. Ah, filho de uma ronquifuça da desgraça. Tá repreendido em Jesus, rapaz. Tá amarrado. Oxi. Deus é mais. Oxi. Eu sou o cão, tá me repreendendo? Eu sou o cão, mãe? Eu sou o cão, você tá me repreendendo, mãe? Calma, mãe. Eu chamei você de algum nome ruim agora? Eu chamei você de filho de ronca e fuça. Eu chamei você de algum nome ruim, você tá me repreendendo? Eu não sou o cão, não, peste. Eu... Agora que eu xinguei. E eu disse alguma coisa? Desculpa, mãe. Desculpa uma caceta, rapaz. Desculpa um... Ah, vai tomar meu tabaco, vai dar do tabaco lá de onde, porra? Fiz nada com a senhora, pô. Fiz nada com a senhora, não. Tudo essa. Pensando que eu tô brincando, é tudo é brincadeira. É, porque o que você presta é só brincar. Você só presta pra isso. Claro. A senhora é muito da ignorância. É, mas não chute meus bancos assim. Eu tô limpando, velho. Eu tô limpando. Oxi. Pessoa. Isso porque eu quis, não. Desculpa, por que eu quis não? Brincadeira. Limpa esse mijo direito, eu vou pegar cara. Outro pano. O outro não, Júnior. Que eu vou pegar o qual amanhã? Que pano, Júnior? Ei, tá com o pano aqui, Júnior. Sim, eu tô pegando outro. Não, escuta. Você tá pegando é limpo, que tá lavado lá dentro. Mas, pausinho, eu vou usar esse daqui. Eu ia passar daqui, ó. Não, Júnior, primeiro você passa o pano, Júnior. Não, Júnior, deixa minha filha. Vai embora, vai. Vai embora, deixa que eu faço, bicho. Deixa comigo. Tá sujando tudo lá.
Pra que esse estresse? É porque eu não quero que você pegue mais pão de chão pra tá sujando, não. Deixa aí que eu limpo, deixa aí. Vai embora, vai embora. Eu não brinquei com a senhora não, mãe. Ah, não brincou com a caceta que você não brincou. Não brincou com o meu tabaco. Para de vir aqui. Vá. Eu vim pegar um negócio aqui, eu me tropecei aqui. Pra que lixo o quê? Tanta coisa pendurada aqui. Eu fui me tomber, foi sem querer, pá. Aqui é meu armário de botar as coisas, Júlio. E eu tô dizendo nada, mãe. Eu disse que não pegou aí sem querer aí. Pegou sem querer. É, pegou no meu tabaco. Oxe, eu tô falando pra sério, Eu vou parar de estar com um negócio de história com a senhora. A senhora fica em uma agonia comigo. Eu vou parar. Tá bom, eu tentei fui ajudar, mãe. Você ajudou? Sua peste que você ajudou, porra! Você ajudou o quê? Hein, sua peste? Desculpa. Desculpa, caceta. Porra, desculpa, porra. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ai, digo eu. Aí, ó. Existe aquele ditado. Com quem ferro fere, fere, com ferro será ferido. É assim que se fala. Ditado do meu tabaco. Saiu. Pega a vassoura e varra aí. Eu não quebrei nada não, manhã. Mas varra. Não vou varrer não, manhã. Eu não posso mexer em vidro, não. Eu sou criança, manhã. Você é criança? Você é criança do meu tabaco. Espia. Me dê minha caixa. Me dê minha caixa, então, minha caixa. Cadê minha caixinha de som? Tá no meu tabaco. A caixinha de som? Tá no meu tabaco. Desculpa, mãe. Porra. Desculpa. Só vim liberdade de porra de ninguém.